Meu nome é Arthur Oliveira, sou do Das Antigas FC. Pressão do campeonato muito boa, né? Os times são muito fortes, a qualidade das equipes é muito alta. A arbitragem teve uma boa participação na partida, conduzindo, controlar a partida. E a gente saiu com a derrota, mas a gente sabe como é que é com o futebol, né? Estávamos com superioridade no jogo, mas enfim, no contra-ataque a gente tomou o gol da virada. Mas agora a gente vai tentar buscar essa classificação aí nos próximos jogos, para tentar buscar a semifinal, as quartas de final e a semifinal.